meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar para vocês alguns itens que eu comprei para Sara, como uma madeira, copinho de suquinho, comprei uma chupeta, comprei algumas coisas e eu quero mostrar para vocês. Eu comprei na lojas americanas e no Big com preços ótimos que eu fiquei super satisfeita e eu espero que vocês gostem. Vamos lá conferir? Então, meninas, eu comprei esse mordedor dessa marca Mila. Eu paguei R$14,99. Ele é um mordedor duplo e eu achei super bacana para utilizar na Sara, até porque ela não tinha nenhum mordedor. Também comprei essa mamadeira da marca Lilo. Ela simula o bico do peito. Eu achei legal comprar ela, porque essa mamadeira ela vai para a escolinha da Sara para ficar lá para ser utilizada nela. Ela tem todas as instruções aqui atrás. Eu achei uma mamadeira bem legal e similar à que ela tem aqui em casa. Também comprei esse par de luvinhas, paguei R$ 15. São dois pares e aqui, como é frio, a gente vai usar bastante. E o preço dela também tá bem legal. Também comprei esse copinho da Cuca, são 300 ml, ele é anti-vazamento, não vaza, e o biquinho dele é de silicone, ele é transparente, zero bisfenol, e eu achei legal para também levar para a escolinha dela. Esses itens foram comprados na Americanas. Também comprei esse pote de leite em pó, ele é dividido em três partes. Para colocar o leite, né, que ela vai tomar quando a gente precisar sair, apesar que ela ainda amamenta, não sei, mas eu achei um preço bem legal. Eu paguei R$ 9,99 e eu comprei para aproveitar o preço e também porque eu sei que eu vou utilizar bastante. Esses itens foram comprados no Big. Também comprei esse parzinho de meia da Baby mais Basic mais Baby. São três pares, de 0 a 6 meses. A Sara utiliza muita meia e eu gostei das estampas. Comprei também esses bichinhos, de plástico, conjunto de banho, bichinhos da floresta, que tem essa girafinha, o leãozinho e o rinoceronte. Eu achei muito legal pra Sara brincar e porque é bem colorido. Também comprei esses três conjuntinhos também, que é uma foca, o hipopótamo e o sapinho. As cores estão bem divertidas e a Sara amou. Ele vem com todas as instruções, eu gostei bastante porque ele vem com as instruções bem tranquilas para criança utilizar. E eles são lindos, muito fofinhos. Comprei também mais uma chupeta da Cuca, de 6 a 12 meses. Ela tem esse bico ortodôntico, eu achei bem legal e é uma chupeta que a Sara já usa. E apesar dela ter 4 meses, ela já utiliza esse tamanho de 6 meses. Comprei também essas toalhinhas umedecidas da Baby Limp, que eu também vou mandar para a creche. São 450 toalhinhas, que vem também com essa saboneteira para levar as coisinhas da escolinha dela. Eu preciso levar essa quantidade até para eu não precisar sempre estar comprando. Comprei também esse Nan Comfort, indicada pela pediatra da Sara, de 0 a 6 meses. Para fazer um teste e ver se ela vai se adaptar. Vamos ver se vai dar tudo certo, né? Então, meninas, foram essas comprinhas que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de avaliar o vídeo com um joinha. E se você não é inscrito no canal, se inscreva para ficar por dentro de todas as informações. Eu espero que vocês tenham gostado e um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo.